preciso demais de bababá. Segura! Olá, eu sou Monique Lima, CEO e cofundadora da Mimo Live Sales, e eu tô aqui para te convidar para um super evento onde a gente realmente vai conseguir sair do talking e pro doing com tudo que a gente vê aqui no Salto by Saltas. É o Take Off, que vai ter 12 CMOs trazendo ali esses insights realmente pro chão, e eu vou lá moderar um dos painéis. Então você não pode perder.